Cupira! Chegou! Moção, Congonhas e Santana do Agreste, e hoje patrimônio da humanidade, e hoje a H de ouro de Congonhas é pura emoção. Congonhas, Santana do Agreste, é água de ouro, é de sucupira, Congonhas no meu coração. Oi, oi, oi. E hoje sucupira na avenida, e hoje em Congonhas de São e de Santana, e hoje do Agreste vem cantar. O nosso rio Abaeté, cidade dos profetas, e agora vem cantar. Congonhas de Minas, é senhora. Congonhas de Santana, de hoje do Agreste, uma cidade dos profetas vem cantar. E hoje sucupira vem mostrar minha cidade e nosso povo. Congonhas, Santana do Agreste, é patrimônio da humanidade. Minha cidade dos profetas, Congonhas. E de Santana do Agreste, no Bonfim, e agora no Bom Jesus, é a cidade dos profetas, e agora é de Congonhas, de Santana do Agreste na Avenida, e hoje ele está alto e o povo vem cantar. No Bonfim, e o nosso Bom Jesus, minha cidade dos profetas vem cantar, e uma cidade cantar. Encantar Elias alto e o povo encantar. Sobre o nosso rio Abaeté, minha cidade de Minas, e Minas será. E hoje o povo cantar em Congonhas, e hoje em de Minas é Ceará, e o povo encantar. Congonhas, Santana do Agreste, o nosso povo H de ouro de sucupira. Inspiração, e hoje nossas obras do nosso aleijadinho e o povo cantar. E hoje em Congonhas e Santana do Agreste vem cantar. Na emoção, em meu coração, minha Santana, e hoje de Agreste, água de ouro de sucupira, é pura emoção. Alô, água de ouro! Alô, presidente Dimar! Vamos lá, mestre Cleito! E hoje a cidade é cantar, e hoje dos profetas cantar, e nosso rio. Hoje a Baiatã vem cantar, Congonhas, Santana, e hoje do Agreste, em Minas, Ceará, em cantar. Hoje o nosso, minha cidade e o povo, Congonhas, Santana, do Agreste, o nosso povo, em cantar, minha cidade, e hoje, Congonhas e Santana, do Agreste. Bom fim, a cidade de Congonhas é patrimônio e agora a humanidade. Em Congonhas e Santana do Agreste, o nosso povo, e hoje a cidade vem cantar. É Congonhas e Santana do meu Agreste, o nosso povo e a cidade vem cantar. Em Congonhas e o povo cantar, e olha aí, hoje de Congonhas cantar. Sobre o rio Abaeté, é Congonhas de Santana, do meu Agreste, minha cidade cantar, em Minas, e hoje encantando, é Ceará e vem mostrar, e hoje o povo Congonhas, de Santana do Agreste cantar. Minha inspiração, e hoje de Minas, hoje Ceará, e o povo cantar. Hoje a minha cidade, Congonhas e Santana do Agreste, é pura emoção. E a minha cidade é um coração. Minha águia de ouro, mostra o coração. Avante, águia de ouro de sucupira!
Carnaval de 2014, a Sucupira fez um grande desfile na Avenida Elias Dalto. Nós ficamos em quarto lugar. Alô, presidente Edmar, nosso querido presidente da Águia Sucupira. Alô, Gislene, a nossa primeira dama. Valeu, Sucupira!